Olá pessoal, tudo bem com vocês? A nossa atividade musical de hoje é a do bate-taca-tum. Nós vamos brincar com os sons do nosso corpo. O bate nós vamos fazer aqui. O taca aqui. E o tum a palma. Bate, taca, tum. Agora, nós vamos treinar um pouquinho. Eu vou falar e vou fazer o som. E vocês façam comigo pra gente treinar. Vamos lá? Bate, bate. Taca, taca. Bate, taca. Taca, bate. Tum. Bate, taca, tum. Bate, bate, taca, tum. Bate, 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 bate. Taca, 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 taca. Bate, taca, tum. Bate, taca, tum. Conseguiu? Agora, eu vou tocar 3 músicas com o bate-taca-tum e vocês vão ter que adivinhar quais são elas. Presta bem atenção, ouve, faz aí que você vai descobrir. Vamos lá? Bate, tum, tum, taca, tum, tum, bate, tum, taca, tum, bate, bate, tum, tum, taca, taca, tum, tum, bate, tum, taca, tum. Agora, a segunda canção. Bate, bate, taca, tum, tum, bate, bate, taca, tum, bate, bate, taca, tum, tum, bate, tum, tum, taca, tum. E agora, a terceira. Bate, bate, taca, tum, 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 bate, tum, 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 taca, tum, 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 bate, tum, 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 taca, tum, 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 bate, tum, tum, taca, tum. E aí, conseguiu adivinhar?